Gente, meu espaço de trabalho hoje, minhas máquinas permanecem ali, mas hoje o espaço onde ficará e os manequins, gente, também hoje não abri, hoje domingo, né? Hoje é dia de festa, é dia de comemorar o aniversário do meu neto. E eu preparei aqui o espaço, né, pra receber aqui a família, só a família, né, irmão, só a família aqui mais próximo da gente. E eu vou mostrar aqui pra vocês. Ó, a cortina ali, ó. A cortina ali do provador, ela permanece lá. O aro do provador, eu improvisei aqui as bolas, ó. Improvisei as bolas, que aqui é o provador, pra quem já tá acostumado a ver meus vídeos. Pra quem não tá, gente, aqui é o provador da minha lojinha, esse espaço aqui. Aquele lá, ó, esse espaço aqui é a arara das roupas adultas, né? A gente aqui no improviso é aqui, essa daqui é a arara dos meninos, das roupas infantis. E aqui tá a mesa, gente, no mesmo tema, né? No tema aqui das bolas, é o carro transforma, né? Então tá aqui as mesmas cores da toalha, fiz aqui essa improvisação aqui com as três cores, combinando com as cores das bolas, ó. Pois é, isso aí, meu povo, descabelado, mas já dá uma repaginada aqui também nos cabelinhos, né? Mas o espaço tá pronto para receber a família, as mais próximas.